bem diferente, que é da espécie Hepatus pudibundus. Pude conseguir esse caranguejo de um pescador. Com ele, eu pude gravar dois indivíduos dessa espécie, o que mostrarei neste vídeo e mais um. Esse adicional fazia uma relação simbiótica com uma anêmona. Como essa relação é bem interessante, falarei sobre ela no vídeo da semana que vem. Ao ver esses caranguejos, algo que chama a atenção é a sua semelhança com caranguejos calapa, os quais já pude gravar no canal, link na descrição. Embora tenham boas semelhanças na estrutura de seu tórax, algumas espécies de hepatos tendo padrões de cores semelhantes a de espécies de calapa, eles não possuem nenhum parentesco, a não ser por serem ambos caranguejos. A principal diferença que vem entre esses dois tipos de caranguejos vem de suas garras. Enquanto calapas possuem uma garra mais especializada para quebra de conchas para sua alimentação, hepatos não possuem nenhuma adaptação, tendo garras normais. Algo interessante das garras de hepatos vem de uma leve curvatura que elas possuem. Isso permite que eles se encolham. Geralmente, se encolhem quando enterrados, onde se enterram quando ameaçados. Caranguejos hepatos são considerados comuns, dependendo da região. Mesmo assim, poucos conhecem essa espécie, sendo comuns com uma captura acidental em redes de pesca por camarões. Devido a uma maior resistência desses caranguejos, normalmente, hepatos saem das redes vivos. Após isso, são geralmente soltos de volta ao mar. Mesmo assim, vale citar dos problemas que redes de camarões causam. Devido ao seu tamanho e à profundidade que abrangem, redes camaroeiras causam grandes estragos à fauna por onde passam. Os hepatos se reproduzem ao longo de todo o ano. Algo interessante é que os machos dos caranguejos hepatos são maiores que as fêmeas. Isso é devido a brigas que esses caranguejos travam em sua época de reprodução, por fêmeas. Julgando pelo tamanho do caranguejo, existe um bom método para o seu dimorfismo sexual. Porém, há um outro método melhor. Esse vem da contagem dos pleópodos no ventre desse caranguejo. Machos possuem 4 desses, já fêmeas, 8. Fêmeas necessitam de mais pleópodos para que possam carregar mais ovos em sua época de reprodução. Por isso, também possuem carapaças mais largas, justamente para acomodar a ova. Esses caranguejos se estendem desde o norte dos Estados Unidos até o sul do Brasil, sendo presentes em praticamente toda a costa atlântica das Américas.